Pauí, calma e mata tudo. Nossa, nossa, assim você me mata. Que história é de televisão, Cocó? Entida, mas bro, Cocó. É verdade, nós ari. Não há money, me nabi, vai uma trama, me esquer, ure. Dat a não há problema. HSDS na oplossing you. We see na money, de mais city kong. Mas dessa aí é o acti. Cogue. Oi, cogue, boy. HSDS, ego. O guarda vai seguir o mustoro. Posso me encabir. Je zegt je hebt de girls, mij oud, dus ze kwam even checken. Girls, wel eens overal, blaas 20 baan.